Caramba, eu tenho que correr aqui que eu tô atrasado pra uma reunião. Vamos nessa. Caramba, e o pior é porque eu sou o primeiro a dizer que você tem que chegar cedo em reunião, tem que se preparar pra caramba e tal. E eu tô chegando agora atrasado. Vê só que exemplo. Mas bom, agora vai ser uma reunião bem legal com a equipe. A gente tá reunindo o pessoal pra fazer uma reunião de começar mesmo um novo projeto que a gente tá fazendo, então vai ser legal estar todo mundo junto. A gente trabalha separado hoje em dia, então tá todo mundo chegando agora no escritório e a gente vai passar o dia imerso, dando até treinamento entre a gente mesmo pra esse próximo passo do projeto. Então vai ser uma reunião legal e o dia hoje vai ser de bastante trabalho também. Chegando aqui agora no escritório da Jump. Foi bem produtivo agora de manhã, a gente conseguiu avançar bastante. Agora vamos almoçar, depois a gente volta para continuar a tarde. Caramba, Recife tá muito calor. Eu não sei onde é que você tá me vendo agora, de onde é que você é, mas aqui acho que deve estar fazendo uns 32, 33 graus. E ficar indo para São Paulo, indo para outro canto, voltando, sempre temperaturas diferentes, faz um. Dá um choque assim, chega, eu não tô me sentindo bem, tomando vitamina C pra ver se aguenta. Estamos chegando aqui agora na Jump. Aqui com? Kildemi. Em breve estarei no YouTube. Olha aí, próximo grande YouTuber brasileiro. Ter uma reunião agora com ela, a famosa, a primeira e única Mari. Todos os vídeos que vocês assistem é ela que faz. A reunião durou aqui há mais ou menos aqui uns 3 horas depois do almoço. Só que assim, a gente saiu com o planejamento todo pronto para os próximos meses. Então, eu acho que assim, muito importante para a gente ter foco quando a gente vai se reunir com alguém, com a equipe principalmente, é a gente ter definido o que é que a gente quer atingir, quais são os objetivos. E hoje, principalmente, a gente se reuniu primeiro, foi mais para a gente conversar mais localmente, já que a gente trabalha cada um no seu espaço. Então a gente entender um pouquinho o que é que o outro faz, o que é que está acontecendo. A gente ter essa imersão junto da equipe é bem, bem legal. Então assim, depois a gente ainda teve essa... Passamos a tarde fazendo planejamento, então quebrando a cabeça com cada etapa do negócio, o que cada parte tem que fazer, quem é o responsável. Então é isso, deixar bem preparado mesmo o que cada um vai fazer, ter a equipe focada, direcionada, dedicada. É isso aí, então a gente conclui o dia de hoje com muito trabalho, planejamento, reunião, e amanhã a gente volta pra quebrar de novo. Valeu, vamos nessa!